Eu sento aqui. Eu não sei. Acho que eu sento. Vai que gostou. Vai que gostou de acessar. Porque. Tipo, sabe hoje? Hoje nós não sabíamos de nada. Daí nós entramos dentro da sala e começamos a calcular. Daí eu fiquei dentro da sala. Olha pra lá, Su. Ainda bem que vocês foram na sala certa. Ah, se a pessoa não veio, você foi em outra sala? É, foi em outra sala. Hoje eu fiquei na turma do... Sabe o que solta a pipa comigo no campo com eles? Hoje eu fiquei na turma dele. Se a professora faltar amanhã, eu fico amanhã também. Eu peguei o meu livro hoje. Hoje eu peguei livro de história. Eu já peguei livro de história, Rodrigo, sabia?